da macumbagem de ambulância. Não consegue. O paciente já estabilizou aqui, agora ela vai conseguir finalmente subir na aeronave. Acompanho Milena e Zila na ambulância até o hospital. Eu estava lendo os comentários aí e teve uma de vocês que falou assim, que essa bolinha aqui, dá licença, que essa bolinha aqui, ó, é pequenininha e que ele vai engolir. Mas eu queria falar para vocês que ele tem duas, mais outras duas e outros brinquedos para lá, que ele não engole não. E a bolinha tem esses negocinhos aqui e ela é até maior que as outras, entendeu? Olha só. Que não tem esse perigo, e essa aqui, ó, ele enfia lá na goela dele e nunca engoliu a bolinha, entendeu? Ele não vai engolir a bolinha, né, gente? Então é isso, mas se você estiver achando muito ruim, assim, se você estiver ficando muito incomodada, daí você me manda o dinheiro que daí eu compro uma bolinha pra ele, só que essa aqui eu não vou jogar fora não, vou deixar, tá? Então é isso. Já jantei, agora é de noite. Eu queria mostrar, se desse pra ver, a lua, mas tá tão linda. Mas tá a coisa mais linda, olha lá. Que linda. Sim, fica só um pontinho, né? Agora ainda é de noite, gente. Eu tava virando aqui minhas coisas, mexendo, né? Olhando, e tava ali olhando a minha lista de aniversário, nossa, dos meus convidados, nossa, como eu errei, meu Deus do céu, tem gente que nem conversa mais comigo, nossa, que coisa, né, mas ainda bem que, sei lá, né, ainda bem que não aconteceu, né, na hora a gente não entende, mas depois a gente dá graças a Deus, mas é uma tristeza. Coisa que eu comprei, mas antes, isso aqui quem me deu foi minha colega de serviço, Lana. Que eu acho que ela traz lá de Rio Preto, com a filha dela. Traz pra ela. Isso aqui é um café, gente. É um café em pó. Eu como isso aqui, ó, com um dedo, tá vendo? Eu passo assim, ó. Mas é gostoso, gente. Nossa Senhora. Aí ela me deu um pouquinho. Isso aqui mata até a sua fome. É uma delícia. Maravilhoso. Obrigado, Lana. Esse aqui é o cachorro que tá aqui, ó. Aí, gente, fui lá na farmácia hoje e comprei dois desodorante Above, que dá pra mim 2 semanas cada um desse. Então, 1 mês. Então, comprei esses dois. Nossa, é muito bom, viu, gente? Os desodorantes da Above. Recomendo mesmo. Proteção boa. Independente de qualquer que seja, esse aqui, ó, tem essa travinha aqui. Não, essa travinha aqui desse jeito que eu digo é esse aqui, ó. Esse sprayzinho aqui. Tem uns que tem uma travinha aqui que é mais chatinho. Bom, é assim mesmo, ó. De apertar. Você aperta aqui, ó. E é bom. 6 e pouco, gente. Tava na promoção. Comprei lá na farmácia, lá na Droga Mais, que fica em frente lá ao meu serviço. Aí, como eu estou sem,
Comprei, né? Assim, eu organizei aqui direitinho. Esse paninho aqui, vocês acreditam que eu achei esse paninho aqui num passeio desses meu com o cachorro? Por falar nisso, gente, postei um vídeo de madrugada de um passeio com ele, viu? Vão lá assistir. Aqui tem o meu porta-bijuterias, que eu guardo minhas bijuterias aqui, né? Esses dias também eu tava sem creme. Fui lá e comprei esse creme aqui, ó, da Scala. Gente do céu! Na hora, assim, que eu passei, fiquei cheirando um pouco gente velha. Sabe aquele cheiro de perfume vagabundo, gente velha? Pois é, fiquei cheirando. Mas, enfim, aí fui lá e comprei esse aí. Mas depois, no outro dia, não senti mais, não. Acho que foi o primeiro dia. E agora sim, gente, tá bom? Isso aí é minha vida. Agora, vou me arrumar porque eu vou dormir. Dormir, queridas. Daí, gente, ainda é noite, ó. A lua lá que eu mostrei. E olha o que eu inventei de fazer. Curte esse vídeo, ó. Esquentei aqui uma água. Que eu vou tomar aquele café. Que o potinho calor não me deu. Deixa eu pôr um pouquinho aqui. Pegar aqui essa água. Que maravilha, nossa senhora. Vou pegar aqui um pouquinho de adoçante. Nossa, não tinha adoçante o dia que eu fui lá no mercado, gente. Aí tive que ir lá no outro. Mercado, ai que delícia. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Que coisa deliciosa. Nossa senhora. Que trem quente. Curti esse vídeo, só vou tomar pra eu dormir.